galera, beleza? Christian aqui, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda para mais um vídeo aqui do canal Você Vai Tocar Aprenda Violão do Zero ao Avançado. Bom, e hoje eu preparei uma música que mais uma vez me pediram lá pelo Instagram, então se você não me segue por lá, você tá perdendo, hein? A galera pede música por lá. E essa é uma música que me pediram lá pelo direct, legal? E a música que me pediram foi a música Chão de Giz, é um clássico aí da nossa música brasileira, do grande Zé Ramalho, né? Então eu preparei aí uma versão simplificada, tá? Com o mesmo ritmo e com acordes bem simplificados. Então, se você tá iniciando aí, fica sossegado que você vai conseguir tocar tranquilamente, tá? A versão original, vou tocar só aqui a introdução, tá? Só pra você ver. Seria isso daqui, tá? Ó. Legal, mas eu simplifiquei, tá bem mais fácil do que isso aqui. A mão direita tá bem tranquila porque é só um ritmo, tá bom? Então se você gosta desse tipo de vídeo, gosta de aulas simplificadas, já deixa o like aí, se inscreve no canal, ativa as notificações que toda semana tem um vídeo novo de violão aqui pra você evoluir. Legal? Então agora sem mais enrolação, bora lá ver como é que ficou essa aula aí. Dessa solidão, espalho coisas sobre um chão de giz. A meros devaneios tolos a me torturar. Fotografias recortadas em jornais de folhas. A miúde, eu vou te jogar num pano de guardar confetes. Eu vou te jogar num pano de guardar confetes. Disparo balas de canhão, é inútil, pois existe um grão vizinho. Há tantas violetas velhas sem um colibri. Quem sabe uma camisa de força ou de Vênus, mas não vão gozar de nós, apenas um cigarro. Nem vou lhe beijar gastando assim o meu batom. Agora pego um caminhão, na lona vou a nocaute outra vez. Pra sempre fui acorrentado no seu calcanhar. Meus 20 anos de boy, that's over baby. Floyd explica, não vou me sujar fumando apenas um cigarro. Nem vou lhe beijar gastando assim o meu batom. Quanto ao pano dos confetes, já passou meu carnaval. Isso explica porque o sexo é assunto popular. No mais, estou indo embora. No mais, estou.
estou indo embora no mar. Vamos lá, gente, acordes para essa música. Vamos lá? Teremos o sol. Dedo 3, dedo 1, dedo 2. Da sexta corda para baixo. Se quiser fazer aquele modelo com 4 dedos também pode, tá? Dedo 4, dedo 3, dedo 1 e o dedo 2. Toca as mesmas cordas. Depois nós teremos aqui um ré maior. Dedo 1. Dedo 2, dedo 3, e a gente toca da quarta corda para baixo. Depois aqui um Mi menor, dedo 2, dedo 3. Também tocamos todas as cordas. Depois nós teremos aqui um Dó maior, dedo 1, dedo 2, dedo 3, da quinta corda para baixo, a sexta não, tá? Depois um Lá menor, que já tá quase pronto aqui, ó. Do Dó menor é só mudar o dedo 3, olha. Desceu o dedo 3, e é isso aqui. Toca da quinta corda pra baixo, tá? Mas eu vou montar ele aqui, ó. Dedo 1, dedo 2 e dedo 3, da quinta corda pra baixo. E por último teremos aqui um Si menor com sétima e décima primeira, tá? Fica tranquilo, que apesar do nome ser grande, ele é bem fácil de fazer, tá? Teremos aqui dedo 3, dedo 2 e o dedo 1. E a gente toca da quinta corda para baixo, tá? Sexta não. Só isso daqui. Bom, o ritmo pra gente tocar essa música aqui vai ser esse daqui, olha. Para baixo. Para baixo, para cima. Para baixo, para cima. Só isso, tá? A primeira batida para baixo, onde a gente vai fazer a marcação do tempo, né? A mais forte, ó. E aí as outras a gente faz juntas. Tá, ó? Isso aqui. Show de bola, né, galera? A aula é bem fácil, bem tranquilo. Você viu aí que tá bem fácil de tocar, né? É o seguinte, os acordes são todos simples, tá? E então tá bem tranquilo aí de você tá tocando. Legal? Quer baixar esse PDF aí gratuitamente? Segundo link aqui da descrição, entra lá no meu canal do Telegram e baixa esse PDF. Legal? Gratuitamente, 0800. Maravilha? Agora é o seguinte, você quer evoluir no violão de verdade? Aprender a tocar do jeito certo? Sim? Então, cara, acesse aqui o primeiro link da descrição que você vai conhecer todo o conteúdo que tem lá no meu curso do zero ao avançado. E agora nesse início de ano eu tô aí com uma condição mega especial, cara. Dá uma corrida lá e confere todo o conteúdo que tem lá dentro do curso. Maravilha? Te vejo por lá, hein? E agora é o seguinte, tá? Treina aí o ritmo separadamente, pro ritmo ficar bem tranquilo aí na mão, né? Né? Bem automático para você fazer de maneira natural. Que o restante tá bem tranquilo, tá? E agora a divisão dos acordes também aí, é só acompanhar comigo aí tocando a música, tá bem simples de entender, tá? Então é só acompanhar aí comigo que eu tenho certeza que você consegue tocar. Legal? Gostou desse vídeo? Cara, então deixa o like aí, se inscreve no canal, ativa as notificações, toda semana você vai receber um vídeo novo aí, cara. Duas aulas por semana eu coloco. Duas aulas por semana para você evoluir aí no violão, legal? E se possível, compartilhe esse vídeo aí lá com aquele seu amigo que tava querendo aprender a tocar essa música do Zé Ramalho, ou com a sua prima, enfim, compartilha com quem você acha que queira aprender a tocar essa música aí, que essa música é muito massa, legal? Treina com calma, muito obrigado por assistir, até o próximo vídeo, Christian aqui, valeu!